Boa noite a todos. Nós estamos aqui com a professora Kelly Tavares. Ela vai estar fazendo uma massa de torta de frango. Ela está representando a Forma Suíça, que tem vários produtos, eles são, também estão na promoção. E nós estamos no 15º Congresso. Congresso Topless. Quem quiser se inscrever, vai estar no link dessa aula. Tem o Even, que você pode se inscrever, você vai receber o e-book. E também o certificado de participação. Eu vou estar passando para a professora Kelly. E qualquer pergunta você pode fazer aqui no chat, que eu vou estar passando para a professora Kelly. Aqui é a Silvana Góes. Passando para a professora Kelly. Pode Oi, dar início, professora Silvana. Kelly. Oi, Boa tudo noite, tudo bem? bem com Boa noite. vocês? Tem uma ótima aula. Obrigada, Silvana. Que bom que você está aí, para eu não ficar sozinha. Olá, boa noite, gente. Meu nome é Kellen Tavares. Eu sou de Aparecida de Goiânia, né? É, nós estamos na 15ª edição e eu acredito que já é a minha décima participação. Se eu não me engano, acho que é a décima, já tem várias aulas minhas por aí, se vocês depois quiserem ver, né? No YouTube mesmo tem várias, ensinando bolo, ensinando cobertura, ensinando de um tudo, né? Eu tenho uma gratidão muito grande em estar participando, em ter a oportunidade de estar participando mais uma vez, né, do Congresso of Class, que para mim, comecei como aluna, né? E depois de um tempo eu me tornei professora. Então o Congresso sempre me ajudou muito nisso daí. São professores excelentes, né? São aulas maravilhosas, com pessoas de tudo quanto é lugar do país aí, né? Então, assim, é uma grande oportunidade. E eu me sinto muito honrada de estar aqui hoje com vocês, trazendo para vocês uma receita. Eu sou confeiteira, né? A minha vibe é o doce, né? Mas a minha mãe foi salgadeira a vida inteira, então eu aprendi com ela a fazer salgados, né? Então essa massa para mim tem uma memória afetiva, né? É uma massa que eu herdei da minha mãe. E assim, aqui é todo mundo apaixonado por essa torta de frango, né? Inclusive tem uma galera aqui esperando ela ficar pronta para poder comer, né? Então assim, quando fala, vai ter torta de frango. Então tá todo mundo aqui já pronto e esperando. Eu espero que vocês gostem. É uma massa super simples, uma massa barata, não precisa de tempo de descanso, não precisa de muita sova, não precisa ficar ali sovando, depois fica descansando. Não, não precisa disso. Ela é uma massa simples, com um recheio que hoje não deu para eu fazer, porque o meu fogão não está instalado, meu ateliê está novo ainda. Então eu não consegui instalar o fogão para poder ensinar para vocês o recheio. Mas, como prometido, eu vou ensinar a massa e vou dar as dicas de como fazer o recheio. E essa massa você pode fazer torta de frango, torta de palmito, pode fazer salgadinho, enroladinho de salsichinha, enroladinho de queijo. É a massa básica, é a massa que a minha mãe usava para todos os salgados dela, né? E pode fazer aquelas pizzas também, pode assar ela para pizza. É uma massa adocicada. Aqui em Goiânia, o pessoal usa muito uma massa que eles falam massa podre, né? Aqui chama massa podre, que é massa para usar recheio de frango. Só que eu não gosto, que é aquela massa feita com gordura, que ela é quebradiça. É para o meu paladar, eu não curto muito. Essa massa, por ela ter um fundo adocicado, ela casa muito bem com o recheio salgado, né? Com o recheio de sal. Então, quando você come, traz aquela memória afetiva daquele salgadinho que você comia no terminal de ônibus, aquele salgadinho que às vezes a avó fazia, né? Aquele enroladinho de queijo. Então traz essa memória afetiva, né? Então é isso que eu quero passar para vocês aqui hoje. É muito simples, eu vou fazer. Primeiro eu vou olhar que está no forno aqui, que eu já deixei uma pronta, né? Para eu poder cortar e colocar na embalaginha, que eu vou colocar numa embalagem de 500 gramas da Forma Suíça. Que você pode também comercializar, né? Pode vender ela por fatias, tá? Ó, já tá até prontinho aqui, ó. Ô, Janaína, pega pra mim aqui, por favor, uma margarina na geladeira. Eu vou dar uma dica pra vocês, porque a outra vocês não vão ver assada, né?
Essa eu coloquei no forno, era 6h20. 6h20 da tarde. Então, ela demorou cerca de 40 minutos para assar, tá? O que você faz? Você tira o salgadinho do forno, ó. Ele sai assim, meio opaco, né? Você pega uma margarina, vem aqui, ó, e passa nele quente ainda, tá? Pega um pincel e vem, ó, e passa para trazer brilho, tá? Para que o seu cliente, se você for comercializar, o seu cliente se apaixonar. Se você posta uma torta de cor opaca, né, não chama tanta atenção. Mas quando você passa que ela está brilhando, ela chama muito mais atenção. Até na foto fica mais bonito. Então, você passa uma margarina aqui, ó. Ó, muda totalmente a carinha da torta. Então, amigo, ó, aqui tá quente, tá? Ó, aqui é a torta assada. Eu vou deixar ela esfriando aqui. Pode ir pra mim. E depois eu vou cortar essa, tá? Então, vamos lá. Vou deixar já o forninho ligado aqui. Vamos lá para o nosso preparo da... Tá quente ainda. A outra pega a forma. Pega a forma quente com a mão. Silvana, tá tudo ok? Tá tudo ok. O pessoal que tá chegando é a Daiane, Letícia, Brenda, Mari Cake, a Jane, tá tudo dando boa noite. Já comenta aí, gente, para eu poder ganhar o troféuzinho. A Elisângela Maurício, ela colocou assim, eita, que tenho certeza que tá uma delícia. Essa é minha amiga, ela conhece. A Laite Cake, que maravilha de torta. Oh, gente, olha, realmente é maravilhosa. Eu sugiro que vocês façam aí e vocês vão amar, tá? Então, vamos lá. Eu fiz o meu mise en place aqui, separei farinha, açúcar, óleo, meu óleo tá com umas pintinhas porque eu medi no mesmo copo que eu medi o leite. O leite... Quer não tem leite, pode ser água? Pode. Só que eu gosto mais do leite, tá? Ovos e fermento, tá? Uma dica quando você for fazer massa para salgado, massa doce, né? Nunca, ou massa para crescer, que ela vai ter que crescer. Nunca coloque o sal junto com o fermento. Primeiro você coloca o açúcar, porque o açúcar vai ativar o fermento. O sal, ele impede que o fermento cresça, tá? Então, primeiro você faz a mistura de farinha, açúcar, fermento. Depois que você terminar de misturar tudo, é que você coloca o sal, tá? Porque o sal, ele impede que o fermento cresça. Então, vamos lá. A receita vai estar no e-book, não é isso, Silvana? Sim, a receita vai estar no e-book. Isso. Então, vamos lá. Aí eu vou passar a receita do recheio de frango que eu faço também, tá? Vai como bônus aí. Vou mandar a receita da massa e do recheio. Aqui tem 1 quilo de farinha de trigo. Porque aqui a minha turma é grandinha, sabe? Então a galera que tá aqui tem que ser umas 3 formadas. Então eu não coloco toda a farinha. Eu deixo um pouquinho aqui. Ó, coloco aqui cerca de 900 gramas, tá? Aí venho com o açúcar. Tá? Vou colocando aqui. Fermento. Gente, salgado, massa para salgado, não tem como eu mexer com uma espátula, nada. É a mãozinha, tá? Minha mão tá limpinha. Mão, não existe mão mais limpa que mão de cozinheira e mão de confeiteira. Toda hora a mulher tá com a mão dentada. Então, não tem como. Não, poderia usar luva? Não. A luva não vai proteger o alimento, ela protege a pessoa. Então, se eu coloco uma luva aqui, ela vai dar a impressão de falsa limpeza. Então, eu não lavo a mão. Então, a mão, toda hora você tem a agonia de estar com a mão suja, toda hora você vai lá. Então, não é higiênico usar a luva, tá? Vou lavar minha mão aqui. Enxugo. Porque eu vou mexer os secos, tá? E venho com a mãozinha, ó. Misturo os secos aqui, tá? Eu queria uma bacia transparente, mas eu não tinha. Uma grandona assim, só uma coroinha. Também. Vou mexendo, né? Aqui, ó. E agora venho com
os líquidos, tá? Ó, leite, óleo. Esse aqui é óleo de soja mesmo que eu tô usando, tá? Mas pode usar de milho, de girassol, o que você tiver aí. Quebra os ovos. Sempre que quer quebrar ovos, tem que lavar a mão, tá? Porque a salmonela fica na casca do ovo. Então você tem que lavar para você não contaminar a sua preparação, tá? Sempre que você não pode lavar o ovo, mas você tem que lavar a mão toda vez que você quebrar o ovo. Viu, Lavinha? Você que faz peito, biscoito, toda vez que quebrar o ovo tem que lavar a mão, tá? A Lavinha faz biscoito para nós aqui, né? Tem que ensinar, né? Ó, agora sai mexendo, ó. Vou mexendo, ela vira um grudezinho, sabe? Eu saio mexendo com carinho aqui, ó. Que você vai ter uma massa delicinha. Se você quiser usar essa massa para pizza, você pode fazer, né? Abre ela bem fina, né? Quando pôr na forma, faz uns furinhos. Viu que eu vou precisar de mais um ovo aqui. Pega aqui pra mim, chefe. Viu que é por isso que não pode colocar toda a farinha? Agora eu fiz a quantidade de ovo, deu certo? Você coloca. Começa, vai 3 ovos. E agora é só mexer. Dá uma sovadinha nela. Lembra que ela é uma massa doce, né? Ela vai para você sovar para derreter o açúcar. O que que eu gosto de fazer? Eu faço essa massa e deixo ela descansando um pouquinho. É coisa de 10 minutinhos, né? Eu fiz uma ali, deixei, fiz a porta e deixei um pedaço dela para a gente poder abrir. Até essa aqui dá uma descansada para derreter o açúcar. Misturei tudo, é que eu, ó, tá vendo que ela tá pesadinha? A hora que ela dá uma descansadinha, ela já fica maleável. Você vem e coloca o sal. O sal é a grosso, sempre de 10 graminhos, né? Uma captadinha aqui, generosa. E vou... Samuel Amaral está dando boa noite, professora. Estou aqui de Escalvado, São Paulo, interior. Olha, gente, semana que vem eu estou indo para São Paulo, hein? Primeiro eu vou para o Paraná, depois eu vou para São Paulo, para Fipan. Quem aí vai para Fipan, gente? Eu não sei se tá as dando... pessoas são animadas que nem eu para ir para Fipan, gente. Eu estou numa nossa, constante chegadinha. Ah, que bom. A Aline está dando bom dia. Bom dia, Aline. Tá dando bom dia. Tudo bem? A Jane Yasmin. Gostando, linda, minha aula. Ó, pronto. É isso aqui, ó. Agora a gente vai deixar ela descansar um pouquinho. Enquanto eu abro a massa aqui, a outra que eu deixei, eu mostro pra vocês como que ela fica depois de descansada um pouco, tá? Ó. Que é o aspecto dela. Olha como que ela fica depois de um tempo. Eu vou tampar essa aqui e vou lavar as mãos aqui. Ó. Plástico filme e vou deixar ela descansando aqui até a gente abrir a outra. A Denise Aparecida, eu vou para a Fipan, se Deus quiser. Ai, gente, a gente podia tanto encontrar lá, né? É tanta gente, né? Nossa, gente, Fipan é uma... Eu acho que é a paixão de toda confeiteira. A Ruth diz que vai degustar. Você é top. Ah? A Ruth Alves Andrade, vou aí degustar. Você é top. Vem, amiga. Se eu vier, tem que se chegar aqui. A Simone está dando boa noite. Boa noite. Olha como que ela fica. Ó, eu vou colocar aqui, vou passar o perfex aqui na bancada.
Sejam todos bem-vindos ao 15º Congresso Internacional Topless, com a professora Kelly Tavares, fazendo a massa de torta de frango. Gente, obrigada, viu, por estarem aqui comigo e já inscreve aí no canal. Ó, olha a massa depois de descansar, a diferença. Essa aqui tá descansando, tem 40 minutos, ó. Tá vendo ela aqui? E ela aqui, olha a diferença. É a mesma receita. Porque o açúcar, ele vai dissolver, né, os grânulos e a massa vai ficar fofa. Ó. Essa é a textura dela. A gente coloca um pouquinho de farinha de trigo para não grudar. E nem precisa de tanta sombra, viu? Que agora ela fica mais fácil, né? Isso aqui é um serviço que cansa, viu? Dá. Olha, quando eu era criança, minha mãe falava: ah, você tem que aprender a fazer salgado. Porque ninguém fica sem comer, tal. Você tem que aprender a fazer algo de comer para poder trabalhar para você. E eu pensava: caraca, acordar 3 horas da manhã para fazer salgado, tô fora, hein? Minha mãe não dormia, né? Ela tinha uma pequena fábrica de salgado, e aí, 3 horas da manhã, um dia eu fui fritar umas coxinhas, e a coxinha com os dedos no óleo quente. Falei: isso aqui não é para mim, não, filho. Eu tenho horror a fazer salgado. Só faço com a família aqui mesmo. Meu negócio é bolo. Nossa, aí é minha paixão, filho. Mas quando eu falo de fazer salgado aqui, o povo fica tudo louco, porque é uma delícia, né? Quando você aprende a fazer bem feitinho, fica tudo muito bom. Ó, isso aqui é um rolo de polipropileno, acho que polipropileno. Agora eu falei o nome desse trem aqui, que é bem pesado, tá? Mas pode ser uma garrafa, aqueles rolos de abrir pasta americana. Só que quanto mais pesado, mais fácil é pra você. Sai passando. Esse aqui é o que eu vou fazer a tampa. Ó, você vai. Como a minha forma é retangular, eu vou abrindo no formato da minha forma. Se fosse redonda, ia abrindo mais arredondado. Só você ia abrindo. Vira para não grudar na bancada. Mas a minha mãe, ela morreu, eu falo, tá com a semana. Ela morreu e deixou um legado, né? De que a gente tinha que aprender a fazer dinheiro, né? Que não se ganha dinheiro, se faz, né? E hoje, assim, passa aperto, igual todo mundo, né? Mas você sabe como fazer, né? Como que trabalhar. Isso é muito importante. Então, assim, você aprenda a fazer algo para poder vender, né? Hoje todo mundo está querendo vender alguma coisinha. Pronto, isso é fininho, ó. A minha massa, tá vendo? É bem fininho. Dá essa forminha aqui, né? Vou fazer essa menorzinha. Pego um desmoldante, né? Pra não grudar. Aí tem desmoldante. Passa uma margarina, passa o próprio óleo, né? Tá bem aqui, ó. Acomodando a massa dentro da forma. Essa massa é bem simples e muito boa. Agora eu vou falar sobre o recheio, tá? Olha como que tá o recheio. Geralmente as pessoas fazem aquele recheio seco, né? Só mistura, refoga o frango e mistura as outras coisas. Como aprendido lá com a minha mãezinha, o recheio da torta de frango tem que estar assim, ó. Cremoso, tá vendo? Ó. Olha, é um creme de frango. Então não tem aquele recheio seco que você vai comer, ele tá seco, quebradíssimo, não. Então você faz um cremezinho. Ah, mas é porque você refoga o peito de frango.
Eu gosto de refogar antes de cozinhar para não ficar com cheiro de galinheiro, né? Tem gente que coloca na água pura para cozinhar, porque lá fica como é que você cheira um galinheiro? E aquele cheiro não sai, você pode temperar o que for, não sai. Então eu tempero, eu coloco óleo, alho, cebola, e a hora que frita eu jogo o frango cru e cozinho. Desligou, desfiou ele, eu faço o mesmo processo. Mais um pouquinho de óleo na panela, alho, cebola, fritou. Eu pego esse frango desfiado e refogo. Então vai tirar aquele cheiro de frango, cheiro de galinheiro. Parece que você pegou frango vivo. Aí você pode colocar o que você quiser. Palmito, azeitona, milho, né? Fica a seu critério. Refogou aquilo ali. Eu gosto de colocar extrato de tomate, porque eu faço para comer. Ah, Kelly, eu vou revender, eu quero vender. Então, você usa o colorau, colorífico, né? Porque o extrato, se você congelar, ele pode azedar, né, o seu recheio. Então, você usa colorau. Para comer para casa, eu uso extrato de tomate. Ferveu, eu pego 2 colheres de farinha de trigo, coloco um pouco de água, mexo e coloco essa farinha de trigo para cozinhar no recheio. Ele vai dar essa textura. Olha. Ah, vai ficar com gostinho de trigo? Não, vai ficar com gosto maravilhoso. Aí aqui tem cebolinha, pimenta, né? Que não poderia faltar. Meus meninos ficam bravos de eu botar pimenta, mas eu gosto. Aí tem uma pimentinha. Então, é só pegou, refogou. Aí espera esfriar. Tá morninha ali, mais pro lado de frio. Só vir e colocar. Uma coisa assim, ó, não pode muito recheio, porque só na hora que você for cortar, esse recheio vai sair tudo. E eu só como as beiradinhas na torta, né, porque eu gosto da massa. Eu não como o meio aqui, só as pontinhas onde tem mais massa. Ó, acomoda aqui. Vem aqui, ó. Foi um bolzinho de recheio para essa colinha. Agora, amiga, você tem outra colher aí, por favor? Vamos pedir aqui. Dê na gaveta. Dê na gavetinha aí. Só para eu colocar o requeijinho. Isso aqui é requeijão cremoso, para supiri. Tem não? Se quiser, eu vou enxergar. Eu ainda estou mudando meu ateliê, tá faltando uns coisinhos. A Jane Yasmin, sou do Pilar do Sul, São Paulo. Oi. A Sandra está dando boa noite. Boa noite. Viviane chegou, está dando boa noite. Pega a colherzinha e vou colocando assim. Requeijão mesmo, queijo de mercado. Ou catupiry, ou mussarela, ficou muito bom com mussarela também. Eu aqui, eu gosto de requeijão mesmo. Eu coloco bastante. Você pode fazer um creme de palmito e colocar aqui por cima desse recheio. Ei, fica bom. Aqui tem meio copo de requeijão. Eu usei metade naquela outra e metade nesse. Pronto, agora eu vou colocar ela de lado aqui para eu abrir essa daqui. Vou tirar o excesso aqui. A gente abrir a tampa, tá? Tirei o excesso ali. Vem com um pouquinho de farinha. A Lê chegou também, tá dando boa noite. Oi, boa noite. Sejam bem-vindos. Gente, muito obrigada, viu? Muito obrigada por estarem aqui, né, comigo. É um prazer, um presente, né? Tá aqui com essa galera. A Janaína de Jesus falou assim, essa foi boa, cheiro de galinheiro. KKKK. Ai, mas não tem coisa mais ruim que você comer, por exemplo, um pastel, você vai lá comer um pastel e quando você morde, assim, tem que cheirão de galinheiro. É um negócio não. Eu sou muito enjoada pra comer, né, gente? Eu falo assim, o pessoal elogia muito meus bolos, eu falo assim, é porque eu faço como se eu fosse comer. Eu sou muito chata e eu sou xarope para comer. Por isso que eu faço assim.
as coisas muito bem feitinhas. A Bíblia fala, né? Tudo quanto fizer, faça como para o Senhor e não para o homem, né? Então, a gente tem que exercitar isso daí, esse versículo. Então, tudo que você for fazer, faça bem feito, como se você estivesse fazendo para Deus. E não para o mundo. Ó, abri. Viu que é simples abrir? Ó, vem aqui, ó. Só coloca por cima. Bem prático, hein? Parece que tá uma delícia. Oh, não é por nada não, viu, Silvana? É muito bom. Lembra que eu falei que eu gosto da massa grossa? Então eu deixo a beiradinha maior, ó, pra fazer isso daqui, ó. Eu torço, ó, a massa bem grossinha, das beiradinhas, que aí fica a massa mais grossinha. Dobro, ó. Enrolo e dobro, ó. Pra não escapar o recheio. Muito bem. E fica um detalhe bonito nas bordas assim também, né? Fica, ó. Você vem dobrando, ó. Só puxa e dobra, ó. Dobra e já puxa de cá. Tá bem? E aí fica a borda bem gordinha. Dobra. Era assim que minha mãe fazia. Parece que ela direitinho, ela fazendo as bordinhas das tortas. Aí você dá uma apertadinha assim para tirar o ar, para acomodar, né, não crescer, e faz um buraquinho aqui. Aí a gente faz um creminho de ovo e café. Que a minha mãe fazia assim, né? Ovo inteiro mesmo. Não precisa tirar clara, gema, não. Só o ovo inteiro. Você bate o ovo e coloca um pouquinho de café para dar essa cor caramelada aqui, ó. Para ficar aquele caramelo, aquela mamãozinha bem bonitinha. Ó, com o pincelzinho, passa por cima. Passa bem nas bordinhas, para ficar bem apetitosa. Quero agradecer a Forma Suíça, né? Eles me mandaram o material da aula, né? São patrocinadores aí, estão com uma promoção agora muito bacana, né, Silvana? São uns fofos, viu? Super carinhosos com a gente, com os professores, um amor. Muito obrigada mesmo. Obrigada, Aline, né, pela oportunidade de conhecer pessoas tão bacanas. Ó, assim fica a porta. Eu vou limpar aqui, amiga, isso me desce. Vou colocar agora no forno. Precisa estar pré-aquecido? Não. Aqui é que já estava mesmo, tá? Não tem necessidade, não. Ligou o forno. Ó, agora eu vou mostrar a outra massa, como que ela fica. Ela fica assim, ó, bem. Ó, ela começa a abrir, ó, fica quebradiça, ó. Só que aí a gente pega um pouco. Vou mostrar como fazer essa daqui, que ela fica igual aquela outra. A Sandra disse assim, adorei seu turbante. Gostou? Eu acho tão bonitinho esse turbante, tão prático. Ó, só vem, coloca um pouquinho de farinha e vai salvando. A Lena Aqui tá dando agora é boa tão pratinho noite. esse turbante. A Simone tá falando que seja todos bem-vindos ao 15º Congresso Top Class online. Oi, Silvana. Silvana é um amor, né? Silvana que me socorre aí. Põe ela doidinha, tem uma tadinha. Ó, pronto, você sobe, ele perde aquele aspecto de que tá com excesso de açúcar. Só com açúcar derreter. Pronto. Essa é a massa. Agora eu vou. Quanto mais tempo ela crescer, mais tempo ela descansar, mais bonita vai ficar. Deixa eu lavar aqui. Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Aula com a professora Kelly Tavares, fazendo uma massa de torta de frango. Alguém ficou com alguma dúvida, Silvana? Tá tudo Não, ok? por enquanto não teve nenhuma dúvida, não. Só o pessoal Não? chegando, dando boa noite, dando os parabéns. Obrigada. Achado simples? Está sendo bem explicado, Kelly, tá? É? Ai, que bom, viu? Fico feliz. Eu vou te explicar direitinho para a pessoa não ter dúvida. Porque não é só que tá aí na live agora, né?
vai ficar gravado. Ficou com dificuldade, ficou com alguma dúvida, é só assistir de novo, não é? Ô, Silvana. É, isso é verdade. Fica aí. Se surgiu dúvida, surgiu alguma coisa, só vim assistir a aula, que tá tudo gravadinho, bonitinho. Ó, limpei aqui. Marcelene Mendes, que você tem as mãos de ouro. Oh, obrigada. Agora, sabe o que você estava pegando lá? Não tem um espátula ali dentro? Aquela espátula boa? A Leite que está com a fome. Essa fominha aqui. A de cá. A de cá. E todos que quiser ser VIP membro, é só chamar a Simone, ou pode estar me chamando também, a Aline, tio Paulinho, a Silmara. Seu VIP membro paga R$ 8,80 por mês e tem acesso a várias aulas durante o mês. Isso aí. E fora os que já tem gravado lá, né, Kelly? É verdade. Tem muita aula, os professores são muito dedicados, né? São professores de excelência mesmo, as aulas são muito bem gravadas, aula muito bacana, né? E assim, eu me tornei VIP member e depois me tornei professora, né, do Congresso. Tem essa oportunidade também, não tem, ô Silvana? Isso é verdade, que se profissionalizando, né? Isso. Abre a porta, né? Porque a gente tá lá, a gente tá olhando, tá vendo quem que... Acompanhando o trabalho, tá, né? Se dedicando, isso. E quando as empresas procuram, a gente já sabe quem que... Quem está dentro do perfil da empresa, né? Isso, aham. Uhum. Isso aí, é uma grande oportunidade. Então vale super a pena. Ó, eu vou cortar. Essa é a forminha, a embalagem da forma suíça, né? Eles têm embalagens, têm formas para chocolate, eles têm tira de acetato, aquelas tiras de fazer chocolate em volta, aquelas placas, né, de fazer chocolate em volta do bolo. É uma infinidade de produtos que a forma suíça trabalha, tá? Hoje eu vou usar essa daqui para embalar. Então, o fundo, né? Então, vou partir aqui, ó. Aí eu ia dar o primeiro pedaço pra lavinha, né? Com torta, né? Não, não. Vai, amiga. Achei que você não comia torta. Ai, amiga. Nossa, olha. Eu tava equivocada. Ó, como o recheio é bem cremoso, olha isso. Ó. Ó. Nossa, bem lindo, hein? Deu água na boca, Lavinha? Água na boca. Ah, ó, tampou. Pode vender o um pedaço, assim. Tá? A Márcia Moreira pediu para você reservar o primeiro pedaço para ela. Ai, olha aí, a Lavinha perdeu o primeiro pedaço. Gente, tá uma turma aqui esperando essa torta de frango, eu não sei nem se vai dar. Olha, é sempre um prazer estar aqui, né? Espero que vocês tenham gostado da aula, assim como eu gostei, né, de estar aqui com vocês, estar presente aqui em mais um congresso, né? Com todo... É muita dedicação, né? Até acontecer as aulas, é um processo muito delicado, muitas pessoas envolvidas para trazer o melhor. A gente sempre está buscando trazer sempre um material de excelência para que os alunos, né, possam entender perfeitamente as aulas, para que os professores fiquem à vontade, né? Então, isso é muito importante. Então, para mim, é uma honra muito grande estar aqui. E gostei muito, Silvana, de você ter me acompanhado. Ah, obrigada. Foi muito bom, é muito gratificante, né? A gente que agradece você para essa aula maravilhosa. E o Congresso fica muito feliz de cada vez ter assim, professores maravilhosos participando, né? Para a gente é muito gratificante. O pessoal aqui está te agradecendo muito. Obrigada. Aí a Lê está perguntando se você está aceitando gente para lavar a louça, para experimentar a sorte. Tem gente aqui pedindo um pedaço. Foi uma ótima aula. Gente, faz um pedido na porta, né? E também vai ter... Na forma suíça, já embaladinha assim, ó. Gente, ó, vamos fazer um print, né, com a professora Kelly, ó. É mesmo, né? Vamos esquecer desse print, um não. Hã? Faz um print aí, marca as redes sociais aí da professora Kelly. Qual a sua rede social, professora? Você acredita que eu esqueço de pedir? Gente, me segue no Instagram, Kelly Tavares 1, tá? Vai ser um prazer lá receber vocês. Ó,
Ó, deixa eu colocar aqui no pratinho. Boa! A gente se prepara para o print aí. Fazer um print, está marcando aí a professora, marcando o congresso. Poste lá no grupo da gente. Marca na forma suíça. Isso, marcar a forma suíça. E quem quiser comprar a forma suíça também, tá, a promoção está bem boa. Está no momento certo. Tiraram, gente, o print? Marca aí nos comentários. Então, muito obrigada, professora. Se tiver mais alguma... Deixa eu avisar aqui da promoção que está correndo lá no Instagram. Tem uma promoção da Roma Chocolate, vai estar sorteando os produtos. E nessa live aqui tem um link também para o pessoal se inscrever lá no Instagram do Congresso, para estar concorrendo também essa cesta de produtos da Roma Chocolate. Que legal, hein? A gente pode participar também? Eu vou ter que verificar com a Aline. Mas eu acho que é só para quem está assistindo. Gente, muito obrigada a todos que esteve nessa aula maravilhosa. Nossa, o prazer foi nosso. Muito obrigada mesmo. Se quiser dar mais um tchauzinho pro pessoal aí, falar sua rede social, para onde eles podem te achar, se você tem grupo no WhatsApp. Isso, a gente tem um grupo, né? O grupo do Congresso. Cada professor tem seu grupo. E o link do grupo fica no Instagram, o Silvana? Do nosso grupo? Não, não está lá, não. Mas, no caso, se eles procurarem você, dá para você mandar o link para eles, né? Se eles procurarem. Verdade. Então, o meu Instagram é kellentavares1, né? Você consegue me achar lá. E eu tenho uma empresa de cakeboards e espátulas também, chamada Tavares Boards, né? É, a gente envia para todo o país aí. E eu também tenho esse Instagram, né? Tavares Boards. É, já me segue lá, a gente já manda um oizinho lá, eu mando o link do grupo para vocês, para vocês poderem participar e fazer fazer a inscrição, né? Para receber o certificado de participação e o e-book. Isso, tem que fazer a inscrição no Web, tá? No link dessa aula que tem. Isso, aí no já link faz a inscrição e já recebe o e-book de todas as aulas, não é isso? São mais de 40 aulas, Silvana? São 75 aulas ao todo. 75 aulas, então são aulas... Fora as aulas de empreendedorismo, até o dia... Isso. Até o dia 31 nós temos aulas de confeitaria e gastronomia, e depois do dia 31 vai ser empreendedorismo. É verdade. Cada aula, gente, uma mais maravilhosa que a outra. Então, não percam. Então, tá bom. Gente, muito obrigada. Deus abençoe, que o Senhor possa proteger a vida de cada um de vocês. Gratidão por estarem aqui comigo, né? É um prazer muito grande. Obrigada, Aline. Obrigada, Silvana. Obrigada, Forma Suíça. E obrigada a todos vocês que estiveram comigo aqui, tá? Beijo e até a próxima. Beijo, gente. Boa noite. Boa noite, Rosângela Marinho. Boa noite, Alê. Boa noite, fica todos com Deus. Até a próxima aula amanhã. Tem mais.